Você fez até tatuagem para os seus filhos? Fiz. Para Sassá, eu fazia um origami quando eu chegava em casa e deixava escondido. Aí ela chegava, via origami no chão. Origami é aquele sim, japonês, sim, né? Aí ela, ih, papai chegou. Então, ela guardou isso. Eu falei, ela nunca mais vai esquecer quando viu um origami. Aí ela tatuou, aí eu peguei e tatuei também. Aí depois disso, eu tatuei uma estrela de Davi, que é o meu primeiro filho homem. E depois eu escrevi em hebraico, Mikael, né? E depois eu fiz uma outra em homenagem à minha eterna mulher. Ah, que tá ali enchendo a cara. Que tá ali enchendo a cara. Se ama. Eu fiz igualzinha, eu fiz a tatuagem no mesmo lugar que ela tá usando. Mostra aí, amor, igualzinha. Né? Assim, hein? Ele fez igual, mas do outro lado, que é pra quando a gente se abraça, eles se encontram. Ah, que demais. Ai, que romântico. Este é um casal que nem o coronavírus vai separar. Tenho certeza. Eu também já fiz uma tatuagem pro Danilo, até hoje ele não reconheceu. Mostra aí. Posso mostrar aqui, gente? Mostra. Meu Deus. O que, que é? É sério, ó. Tá isso aí é mentira, isso aí. É sério. Sabe que quem fez pra ela foi o Murilo Couto. Bolinha. O Murilo Couto. Ah, sai daqui, tô tendo é uma conversa. Que você mandou lá no grupo. Sai, tô tendo uma conversa alto nível aqui. É do mesmo tamanho, Murilo. Aliás, olha as tatuagens do Luciano aí pros filhos. Olha que coisa bacana, ó. Acho que só pode ser. Tá aí, tá aqui a estrela de Davi que você disse, né? Uh-huh. Tá escrito em hebraico. É. Não, tem outra aí? É. E do outro lado você vê o Yang Ying. Demais, cara, demais. Ele tem um ultraje a rigor nas costas também, não tem? Mas isso não era pra contar, né, Roger? A gente tinha bebido pra cacete aquela noite.